Jaguara. Chega a grande final, pela primeira vez Jaguara na final da Copa Master do Vale do Jequiriçá, Copa Master de Futebol, e a gente fica muito feliz de estar com a nossa seleção, de estar com a nossa seleção fazendo essa grande final. Lembrando que Tirussu venceu o primeiro jogo, 2-1 lá em Tirussu, mas Jaguara jogando em casa com o apoio da sua torcida, tem tudo para ir para cima e conseguir o resultado. Mas o que vale é o futebol, o que vale é a grande partida que acontecerá daqui a pouquinho. Eu tenho certeza que todos vocês vão prestigiar e desfrutar de uma grande partida de futebol. Gostaria de convidar as equipes, atenção atletas de Jaguara e de Tirussu, por favor, perfilados aqui em frente à cabine de imprensa. Atenção atletas de Tirussu e de Jaguara, por gentileza, para que a gente possa rapidinho de abertura da grande final, e aí sim a bola possa rolar na grande decisão da Copa Master do Vale do Jequiriçá, segunda Copa Master, uma realização do nosso amigo Nagô e toda a sua equipe, com o apoio da Prefeitura Municipal de Jaguara e da SEC, Secretaria Municipal de Cultura, Esporte e Lazer. Copa Master de Futebol do Vale do Jequiriçá, com apoio da Prefeitura Municipal de Jaguara, Secretaria Municipal de Cultura, Esporte e Lazer, nosso prefeito Juliano, que está aqui presente, prestigiando essa grande decisão. Gostaria de registrar também a presença do ex-prefeito de Tirussu, doutor Ailton Cesarino, e toda a sua comitiva, o pessoal lá de Tirussu, que está aqui marcando presença nessa grande decisão, grande final da Copa Master. Equipes prontas para entrar em campo, trio de arbitragem entrando em campo. Vamos receber com muito carinho a seleção de Jaguara, a seleção de Itirussu, na grande decisão da segunda Copa Master de Futebol do Vale do Jequiriçá. As equipes estão entrando e se dirigindo até a nossa cabine de imprensa para que a gente possa preparar aqui rapidinho a cerimônia da grande final. É a grande decisão. As crianças que participaram da preliminar estão entrando aí de mãos dadas com os nossos atletas. Você que acompanhou as crianças jogando futebol mais cedo aqui no nosso estádio, é do projeto Esporte no Meu Bairro, mais um projeto desenvolvido pela SEC, Secretaria Municipal de Cultura, Esporte e Lazer, através da Prefeitura Municipal de Jaguara, com apoio do nosso prefeito Juliano. Aí estão as equipes. Equipes sendo perfiladas neste momento para que a gente possa rapidinho fazer a cerimônia oficial de abertura da grande decisão. E aí sim, logo depois, a bola rolando. Lembrando você que a Tirussu FM 104.9 está transmitindo ao vivo. Temos também a cobertura da Rádio Povo, temos também a cobertura de blogs e sites de toda a região cobrindo esta grande decisão, a grande final da segunda Copa Master de Futebol do Vale do Jequiriçá. Gostaríamos de convidar todos vocês agora para juntos entoarmos o hino nacional brasileiro. Todos juntos! Vamos. Temos aí o árbitro vindo da cidade de Jequié, o senhor Gilvan Silva, seus auxiliares Jefferson Silva e também o... Pois é, sendo assim, as equipes estão nos campos e a bola vai rolar, valendo pela grande decisão da segunda Copa Master de Futebol do Vale do Jequiriçá. Jaguara versus Itirussu. Itirussu versus Jaguara. Vamos que vamos, Jaguara. Hoje é o dia. A partir de agora é com o pessoal da Itirussu FM. Alô, Léo. Itirussu FM no comando. Vamos lá. O título, né? Porque já que Itirussu joga pelo empate, né? Então, Itirussu vai jogar no Bafafá, fez o cruzamento. Quem sabe subiu lá em cima do goleiro. Fica aí na marcação, fica aí o Juxa, também o Cristiano, já autorizado, cobrou, quem é que sabe subir?
sai, sai, sai. Chegou o Tatão, vai do Júlio, passou, vai chutar, bateu! Agora o que joga a bola esse Júnior Chapolin, meu, é você. Aí não domina, jogou no Júnior Chapolin, o Carrasco do Zé, passado com vocês. O Cristiano bateu, a bola passa sendo o travessão. Bill domina, fica com ela, deu o lançamento, logo, logo para o Marcelo, vai bater a grande área, vai pintar o gol do Júnior Sul, Marcelo dominou, deu o cruzamento, gol! E o goleiro fez uma boa defesa, cara. Você. Vem joga agora pra semana, fez o cruzamento ali pelo o Luciano. Está meio ali! Preparou o Cristiano, não vai colocar a faixa. O Marcelinho dominou, jogou no Marcelo Serra, domina, se ficar de frente é perigo. Voltou para o Moura, chutou, mano! Tira o silêncio da expectativa, já cobrado, quem é que sabe, subiu o Loninho, largou e voltou a defender novamente. Vai se preparou, jogando de área, quem que sobe, subiu a luz da galera do Ciano, sobrou, marcar pra fora! O Cristiano fica com ela, volta novamente para o Maris, fez o pensamento, quem que sobe, saiu, galera! Autorizar o árbitro, goleiro Tony, pé de três na barreira, autorizado, fez o cruzamento direto, subiu o Tony, chega fácil, o Bajal! Ah, fica recuado, está ali o zagueirão Bajal, também o zagueiro Luciano, ele que é ótimo em cabeceio, o Joelson preparado para fazer a cobrança, autorizado, preparado, o Joelson vai jogar o bafafá, autorizado com o gol, quem é que sobe, subiu o Luciano! Autorizado o árbitro, preparou e viu, cruzou, deu lançamento, cruzou, bateu, soltou, Tony, vai passar, vai passar,
Fernando Paulinho entrou na jogada, subiu ali, não conseguiu. A bola vai sobrar para o Nego, bateu o Juiz Paulinho. Fim de papo, termina o jogo aqui no estádio municipal de Jabaquara. 2 para a seleção de Jabaquara, 2 marcado pelo Luciano e o Júnior Chapolin. 1 para a equipe de Tirissu, marcou o zagueirão Flávio.